Bom dia, meu povo. Como é que vocês estão? Me levantei agora. Aí eu vou forrar ali minha cama. E dar uma lavada nos pratos ali, ó. Tá sujo. E não vou fazer nada mais. Não tem muita coisa pra me fazer. As coisas que eu fiz, que tinha pra fazer, eu fiz ontem. Eu só vou lavar os pratos ali, forrar a cama. E vou mostrar a vocês o que meu marido comprou na feira. Eu vou tentar posicionar o celular aqui pra me mostrar a vocês o que ele comprou. Mas primeiro eu vou forrar minha cama e lavar meus pratos. Aí é o tempo que o celular dá uma carguinha, que ele descarregou. Esperar ele dar uma carga. Aí eu venho aqui mostrar a vocês as verduras que ele comprou. Aí meu marido chegou, comprou 2 moinhos desse de batata, ó. 2 de cenoura. 2 goiabas, 2 coisinhas de goiaba. E essa bolsa aqui de tomate. Aí essa cenoura aqui foi da semana passada. Aí aqui na gaveta da minha geladeira ainda tem alguns tomates. E tem muita cebola, por isso que ele não comprou. Aí eu vou limpar aqui minha geladeira. Tá um pouquinho suja. E tirei essa prateleira. Tá ali, ó. Pra me lavar. Vou dar uma limpada. E aqui também. Tá sujo, ó. Eu só não vou tirar essas prateleiras aqui. Porque é um canto que eu não uso muito. Eu não coloco nada aqui. Eu só uso ali em cima. Essa parte aqui, ó. E nessa parte aqui. Não uso essa prateleira aqui. Aí ali tem 2 bacias de feijão cozinhado que eu cozinho. E já deixo assim, já congelo pra mim tá temperando. Porque pra mim feijão preto ele demora muito a cozinhar. Aí eu já cozinho e já deixo congelado. Pra quando ali nessa bacinha aqui, ó. Nessa panelinha aqui tem feijão temperado. Aí quando esse acabar, aí é que eu tiro daqui e tempero e fica bom. Ali nessa bolsa é macaxeira. E aqui é gelo. E aqui também é gelo. Aí é isso. Aí aqui tá um pouquinho sujo também. Que eu vou limpar. E eu desligo a geladeira. Pra mim não tá com a geladeira ligada. E com as portas abertas. Mesmo que não crie gelo. Mas eu gosto de fazer assim. Porque geladeira ligada com a porta aberta consome energia, né? Aí eu, como sou besta, desligo a geladeira pra mim estar com ela aberta pra estar consumindo muita energia. Mas é isso, eu vou tentar posicionar aqui o celular pra mostrar pra vocês eu limpando ela.
banana, que eu esqueci de mostrar. Eu mostrei isso aqui, mostrei a bandeja, a coisa, essa bacia aqui, mostrei a geladeira e esqueci de mostrar que ele também tinha comprado a banana. Aí eu vou limpar a geladeira, que tá aqui, ó, a tampa. Aí eu tirei já uma prateleira. Essa bacia, essa panela ainda tá aqui porque não amoleceu. E também vou ajeitar a carne. Deixa essa carne aqui pronta de assar, porque amanhã meu marido vai trabalhar e vai levar almoço. Aí eu vou limpar aqui logo essa geladeira, que eu já fico livre. E eu já tenho o almoço pronto. Tenho feijão temperado. Tem um fígadozinho aqui assado. Aqui tem cuscuz e aqui tem arroz. Agora não vou precisar fazer almoço, né? Se eu fazer almoço é só assar uma beirinha de carne pra almoçar.